diretora dessa escola? Ser diretora dessa escola, da escola Alfredo, é bem desafiador, certo? É, enquanto você é professora, você faz uma atividade. Quando você é funcionário, tu faz uma atividade. Ser diretora, é, tu tem que estar, é, tu trabalha com o todo da escola. É uma tarefa difícil, mas é uma tarefa que prazerosa. Porque a gente conta com a ajuda da equipe, a gente conta com a ajuda dos professores, dos alunos, dos funcionários. Certo? A gente é responsável, a diretora é responsável, como vocês sabem, por tudo. Por ter professor na sala, pela limpeza, pela comida que é servida, pelos materiais que são comprados. A diretora é responsável por toda essa quadra da escola. Claro que as outras pessoas ajudam, mas é ela que tem que, é ela que é responsável, que vai ver, que vai providenciar. Então, é bem desafiador, mas é bem gratificante também. Há quanto tempo você está na escola? Eu estou na escola desde o ano 2006. Iniciei aqui na escola trabalhando como professora de sala de aula. Passados uns anos, eu fui, trabalhei anos na coordenação pedagógica. E atualmente estou na direção, da escola, que a gestão é de 3 em 3 anos. Você gostaria de trocar de profissão? Não, hoje não. O meu sonho desde pequena era fazer pedagogia. E eu fiz a pedagogia, que era o meu sonho, que era ser professora. E estou onde eu gosto e não me vejo fazendo uma outra coisa a não ser trabalhar numa escola. Você aqui gostaria... eu me realizo e me sinto feliz. Você gostaria de trocar de escola? Também não. A escola Alfredo Westphal, na época quando eu entrei, foi na época da gestão da diretora Ava, ela é uma escola muito acolhedora, é uma escola assim como vocês veem, cada ano está crescendo. E eu não tenho intenção nenhuma de trocar de escola. Siempre le digo que se cuidara, que no se comiera el cuento. Que los hombres de hoy en día te envuelven con la labia y desaparecen de momento. Pero ella siguió los pasos que le decía a la amiga, que cuando cogiera calle iba a saber lo que es vida. Ahora la disco la parte en dos, la disco la parte en pa' la jodera full, baby. Se agacha. Todas las solteras se ponen a bailar. Mire, tra, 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 por detrás. Tra, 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 por detrás. Tra, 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 por detrás. Tra, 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 por detrás. Te llegaste a la briga. Mueve el culo, culo, lo mueve para abajo, culo, culo, lo mueve para abajo.